Fortaleza recebeu autoridades e especialistas em direito do trabalho no Congresso Internacional que teve como tema o trabalho decente no mundo globalizado. Promovido pelo Tribunal Regional do Trabalho do Ceará, por meio da Escola Judicial da 7ª Região, o encontro reúne palestrantes renomados de países como Brasil, Itália, Uruguai, Estados Unidos e Espanha. O público reuniu magistrados, servidores, advogados, professores e estudantes do direito. O objetivo do evento do Congresso Internacional de Direito Material e Processual do Trabalho é discutir o trabalho decente no mundo globalizado, em todas as suas facetas. A questão do trabalho do menor, a questão do trabalho seguro, a questão do trabalho escravo, a questão do trabalho da mulher, o assédio no ambiente de trabalho. Então, todas essas temáticas serão discutidas por especialistas. Especialistas da Espanha, Itália, Uruguai, Estados Unidos, ministros dos tribunais superiores, né? Ministro do Supremo Tribunal Federal, professores, né? E envolve toda a comunidade jurídica, advocacia, magistratura, academia, os estudantes, nessa iniciativa de fomentar o debate, para que possamos realmente discutir esse tema muito sensível no campo do direito laboral e propor soluções para que a gente possa eliminar essas dificuldades no ambiente de trabalho. A programação foi elaborada tendo como proposta central o debate sobre as convenções da Organização Internacional do Trabalho e os programas institucionais desenvolvidos pela Justiça do Trabalho no Brasil. Temas como os avanços e desafios da proteção dos direitos trabalhistas, a abolição do trabalho forçado e melhoria das condições laborais. Palestra apresentada pelo ministro do Tribunal Superior do Trabalho, Augusto César Leite de Carvalho. O Tribunal Regional do Trabalho da 7ª Região, em conjunto com a Escola Judicial da 7ª Região, eles estão a promover um congresso de grande relevância, né? Um congresso internacional. O congresso, há pouco eu conversava com um mestre, né, do direito do trabalho uruguaio, o professor Mário Garbenia, e outros vários excelentes interlocutores, né, de vários países estarão aqui para que nós possamos discutir com profundidade, com densidade, esses temas que importam para toda a sociedade brasileira. Neste mundo globalizado, o que tem uma influência muito grande são os avanços tecnológicos. E evidentemente que esses avanços tecnológicos implicam novas formas de se organizar, de organização do trabalho, novas formas de se realizar o trabalho, novas formas de se dirigir o trabalho. E não existem plataformas digitais, muitas vezes, como muitas vezes se pensa, às vezes com motoristas de aplicativo, entregadores, e esse caso é um caso sensível que deve ser apreciado com muita atenção pelo Poder Judiciário, como já está sendo apreciado pelo mundo todo, né? Pela justiça que trata desses temas, né, em todo o mundo. Mas existem plataformas digitais, desde a agricultura de precisão, passando pelos serviços de comércio, né, e também em relação a esses serviços de transporte, enfim. Há uma preocupação muito grande de que nós estejamos atentos para que nós não permitamos que o trabalho decente, o trabalho digno, como diz a nossa Constituição, ele esteja sendo tolerado, né, na conta de o direito não se compatibilizar com os avanços da tecnologia. O respeito às culturas e direitos indígenas no ambiente do trabalho também foi assunto das palestras. Um debate sobre a preservação e a inclusão dos povos. O primeiro dia de palestras trouxe alguns desafios para o trabalho num mundo cada vez mais globalizado. O encontro idealizado pelo Tribunal Regional do Trabalho no Ceará para promover cada vez mais um ambiente de trabalho com dignidade.